Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje estamos aqui no IKEA, pois é, porque hoje vai ser um vídeo muito especial que é de Natal, da série Natal Especial, e eu estou no IKEA, como já disse, e vim às compras de Natal, vim comprar a minha árvore, comprar a minha decoração de Natal para os vídeos e tudo mais. E vocês estão a pensar assim, porque é que eu estou assim horrorosa, sem maquilhagem, não é? Porque eu tenho que ir à NYX ou à Kiko e como precisava de uma base nova e sem experimentar, eu nunca sei se vou gostar ou não e de me ver e mesmo o tom da pele, então eu vim desmaquilhada para me maquilharem, para ver então qual é a base que vou escolher. E eu estou aqui e vou-vos mostrar tudo o que vou comprar e depois vou-vos mostrar a montar a árvore e vai ser muito divertido. Eu sinto-me in-house porque, como vocês veem, que estes quadros, eu também tenho estes géneros de quadros em casa e está a desfocar e pronto. Portanto, vamos a isso? Vocês vêm comigo. Até a gente chegar à parte do Natal, a Matilde para-se em todo lado. Cuidado. Faz adeus. Tchau. Rite. Olha, Rite. Olá, mãe. Olá, mãe. Diz lá, olá, urso. Diz lá. Olha, diz lá, olá, urso. Estás sentada? Isto é o quê? É uma árvore de Natal. É uma árvore de Natal. Não, mete a bola ali, mete. Bem, pessoal, vocês estão a ver aqui esta árvore. Matilde. Então, esta era a árvore que eu queria, mas esta é de 1,80m e eu a que quero é esta que está aqui. Vejam só! 2,10m, estou desejosa de montar. Matilde, isto é o quê? Matilde, o que é isto? É uma árvore de Natal. Olha, agora ando-me com bolas. Ah, bem. Andas sempre a inventar tu. E então, temos aqui a parte de Natal do Jumbo. Estão a ver? Já temos a árvore que queríamos, o Alexandre está a dizer, e estou desejosa de ir montar, portanto, go go! Pessoal, eu comprei uns acessórios de roupa para vestirmos enquanto estamos a montar a árvore. Portanto, fiquem nesse lado à espera que em 3, 2, 1,
Bem pessoal, vamos então abrir a nossa árvore de Natal que tem 2,10 m e tem já o efeito de neve. Anda para cá para o colo da mãe. Vem. Vamos ver. Vamos ver. Ai. Ah, abre. Anda cá, pera, anda cá. Olá. É aqui. Olá! Baixa-te, baixa-te, baixa-te. Assim. Diz olá. Olá! Olha, diz assim, boa noite. Diz já boa noite. Diz boa noite, faz adeus, faz chau-chau. Faz chau-chau. Anda cá. Então o que é que acabámos de fazer? Então acabámos de montar a árvore de Natal, que é tipo linda, e agora vamos enfeitá-la com a ajuda da Matilde. Então agora vamos pôr as bolas de Natal que comprei na Primark, que traz 40 bolinhas, foi 10€ e ela tem rosa, um rosa mais escuro, tem rose gold, tem assim estas cores lindas. E vamos lá então começar. Não sei se vocês também já repararam na minha blusa, que é tipo assim, mas vocês não vão acreditar onde é que eu tive que comprar. Não havia para mim, para adulta, e então eu comprei na parte de criança. Isto é tamanho 11-12, como vocês estão a ver. E serve-me, nunca pensei, até porque eu engordei um bocadinho e aqui tipo eu carrego e dá um bocadinho de música e dá luzes. A Matilde também comprei o fato de Mãe Natal na Primark e a blusa do Alexandre também foi na Primark. Que tem aqui este pectoral. Então vamos lá começar! A Matilde não para quieta, portanto já sabem que é muito complicado gravar com ela. Então, enfim, este vídeo, esta foi a minha decoração de Natal para os vídeos e mesmo a minha decoração da casa. A árvore ficou assim, linda e maravilhosa. E eu espero mesmo que tenham gostado. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Eu adorei fazer, principalmente porque este ano o Natal é um bocadinho diferente, porque temos a Matilde já com 1 ano e meio. Ela está ali a fazer as trapalhices dela, portanto. Mas se quiserem saber onde comprei as coisas,
deixem nos comentários a dizer se gostaram ou se não gostaram e se quiserem que eu diga então onde comprei as coisas, digam, perguntem e digam se querem mesmo que eu faço Insta Stories para vocês a dizer onde comprei as várias coisas da minha decoração. Entretanto, espero mesmo que tenham gostado do vídeo, eu gostei imenso de o fazer para vocês porque eu até podia não ter feito nada, nem mostrar a minha decoração assim mais promenorizada, mas mostrei porque acho que vocês merecem isso. Portanto, vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!